Essa dica aí, galerinha, ó. Fox derretendo aqui a caixa fusível, ó. Esqueminha aí pra vocês aí, ó. Cada parafuso desse você limpa, coloca uma porquinha embaixo de cada um. Aqui atrás também, ó. Atrás, ó. Uma porquinha de cada um, apertando, porque ele pega no plástico com o parafuso. Então aqui a porquinha aperta no plástico. Aí embaixo você tira essa chapinha, coloca o fuzilzinho embaixo, põe a chapinha em cima e aperta. Então vai ter uma porquinha aí embaixo, tirando o contato do plástico com a barra aqui, ó. Então se der aquecimento, se derreter o plástico, não vai perder o contato aqui, ó. Que a derrete, ó, perde o contato com o fusível aqui, ó. Então aqui a gente vai colocar aqui em cima, aqui agora assim, ó, tá vendo? Aí não vai ter mais mau contato aqui, ó. Tem uma porquinha embaixo de cada fusível. Ó, tá vendo aqui, ó? Uma porquinha embaixo, aí coloca a fusível em cima e a chapinha em cima ligando tudo aí, ó.